Ré menor. Rio, tu és de janeiro, é sempre o primeiro que me há de negar. Praias tem Copacabana, que toda semana me ensina a nadar. Teu rio é bem tropical, e este teu carnaval é uma consagração. Rio, tu és de janeiro, é sempre o primeiro no samba canção. A ilha de Ipaquetá era uma joia rara em tua Guanabara. Pão de açúcar corcovado, teu céu tão lindo e constelado. Deus me fez brasileiro e eu me sinto feliz. Desafio quem prova é o contrário destas palavras que o meu samba diz. Hoje você não vê mais isso, ninguém tinha uma melodia dessa. Hoje o cara chega lá no fundo do quintal, pega lá, entendeu? Faz um ré, terceira e volta para a segunda, mas melodia mesmo, música mesmo. A minha mãe tocava, mas eu não sabia, né? Minha mãe tinha um bandolim, o bandolim dela tinha uma barriguinha, o bandolim grávido, que eu chamava, né? Eu tinha uma barriguinha assim. Você pode escorar o bandolim aqui, ficava difícil, rapaz. Mas minha mãe tocava aquelas valsas antigas, entendeu? Ela tocava, que era uma beleza, entendeu? Eu nasci aqui em 1931, no dia 20 de setembro. Fui crescendo, crescendo. Meu pai tinha um pequeno comércio aqui na Ilha das Caeiras, né? E já, rapazinho, meu pai comprou um rádio. Foi o primeiro rádio que chegou aqui na Ilha das Caeiras. Todo mundo corria para a venda para escutar o rádiozinho. Então. E naquela época tinha aqueles conjuntos de choro, que hoje não existe, não tem mais essa coisa de choro, né? Essa música baiana que apareceu aí, né? O choro. E eu tive a honra de ouvir ao vivo, assim, Jacó. Ouvir ao vivo Jacó do bandolim tocando. E aquilo ali foi entrando no meu ouvido, foi entrando, entrando no meu ouvido. Eu trabalhava no comércio com meu pai, e eu ficava até aborrecido quando chegava freguesa, entendeu, para comprar. Eu tava lá ouvindo chorinho, querendo pegar no rotinha, mas não tinha jeito. Tinha que despachar os freguesas, né? Até meu pai achava ruim. Ah, você tem que deixar isso para lá, rapaz, depois você... E aquilo ali entrou no meu ouvido. Dali eu comprei um cavaquinho e comecei a tocar de qualquer jeito, porque eu não conhecia, ninguém passava nada para mim, entendeu? Às vezes que era um bloco de carnaval, a gente saía tocando de qualquer maneira por aí, sem técnica, sem nada. Depois eu comecei a comprar uns livrinhos que tinha nessas lojas aí, entendeu? Que fazia o dó, ré, mi, fá, sol, assim. Aí eu fui conhecer que a música tinha 7 notas. Aí eu comecei a aprender. Depois tinha um rapaz aqui que tocava violão, que está presente aqui. A gente começou a tocar, que é o Newton. Lá no cantinho. E o pai dele dizia: compreenda bem, menino, você nunca vai dar para isso. Aí, mas ele insistiu, insistiu, que de repente, nesse desaparecimento de 30 anos que nós tivemos, aí então, quando nós nos reencontramos, ele já estava com violino, eu não sabia tocar violão, aí estive na Rádio Espírito Santo, naquela época, de Duarte Júnior, comprei um violão e comecei. Mas só que eu fiquei no mundo mais atrasado da música, e ele passou a desenvolver. E chegou o ponto que ele está hoje. E eu toco meu violãozinho para o esporte, para a minha hora de lazer, me afastei da sociedade e ele deu prosseguimento na rotina dele, como eu já disse, e até a ponto que ele está hoje, um dos maiores tocadores de bandolim aqui dentro do Espírito Santo, aqui nessa.